Olá, aqui na minha frente eu tenho um Suzuki Swift. Neste vídeo vou mostrar como ativar e desativar o som de inicialização. No início, dê uma olhada no painel de instrumentos e agora pressione e segure este botão para acessar as configurações. Olhe para cima e vá até som de inicialização. Selecione entre desligado e ligado. Se você achou este vídeo útil, por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal.